Você vai vibrar com essa promoção. Torpedão Fiat Tomani. Envie um SMS com seu nome para 99142200 e saiba na hora o que você vai ganhar na compra do seu Fiat Zero. Roda de liga leve, CD player com MP3, cheque bônus seguro e muito mais. Agora você tem um motivo a mais para aproveitar essas ofertas. Mille Economy 2012 de 23.300 por 22.500. Sienna Vibe 2012 com entrada de 1.800 que você só paga em julho. Não perca mais tempo e envie logo o seu SMS. Torpedão Fiat Tomani. O poder de ter um Fiat.